Nossa Páscoa é super, é hiper. Se quer precinho e promoção, vem pra casa da gente. Super, hiper, Páscoa, casa grande. Cebola ou manga Palmer, R$7,99. Uva Vitória, 500 gramas, R$6,99. Repolho verde, R$4,99. Goiaba ou inhame, R$5,98. Aipim, R$3,99. Abacaxi, R$6,99 a unidade. Pêssego importado ou ameixa importada, R$11,98. Casa Grande.